Ajudando a fazer as coisas da festa dele. Oi! A gente está pegando bolas de basquete. A festa do filhote vai ser sobre... basquete. Como é que é o nome do anime que você vê? Kuroko no Basquete. Kuroko no Basquete. Aí vamos fazer piruliteiros, ó. Vai ser esses dois. Opa, o outro acabou de voar. E eu tô pegando umas bolas velhas. Ó, o outro piruliteiro acabou de voar, que tá no sol para secar. Eu peguei as bolas que tem aqui no terraço, que são bolas de basquete que eles já usaram há muito tempo e que ficam aqui no terraço, ó. Elas estão furadinhas, ó. Tá vendo? Lavei, ó como é que elas estão bem castigadas, ó. De ficarem no sol, no chão. Tá tudo assim, bem velhinha. E eu vou reformar e vou fazer isso aqui que eu tô fazendo nessa, ó. Essa daqui tava tipo aquela avermelhada que eu acabei de mostrar, apesar dela ter as cores mais fortes ainda, porque ela é mais nova do que a outra. Ela também tá furada, ó. Mas eu tô pintando com tinta de artesanato, pintando aqui as listras, né? Porque aí já dá uma vida melhor na bola, ó. Já fica bonitinha, ó. Aqui como é que ela estava. Ela estava toda assim, agora ela está toda assim, ó. Ó, aqui o salão abre às 10 horas. Eles entregam ele bem limpinho, né? Ali já estão as nossas tralhas. Vai começar a fazer as bolas ali, ó. São duas mesas, tá vendo? O salãozinho é todo bonitinho. As mesinhas, agora eu vou enfeitar as mesinhas. Fiz um enfeitezinho simples, mas que vai ficar uma gracinha. Aqui é a cozinha. Então a gente tem um freezer, um micro-ondas. Eu trouxe uma air fry, porque aqui não pode usar fritadeira. Tem um solzinho pequenininho, ó, uma pia. Então assim... tem mais nada que a gente precise, né? Absolutamente tudo à mão. É só dar uma enfeitadinha, tá bonitinho. E todo o parquinho lá fora, ó, pra brincar. São poucos os brinquedos que não estão incluídos. E o brinquedão, que é normalmente a maior sensação das casas de festas, ele é enorme, ele é gigantesco. E esse é liberado assim, sem ficha. As crianças recebem uma pulseira e elas podem ficar no brinquedão o tempo todo. Então acabou as 18 fichas de cada criança... pode ficar no brinquedão à vontade. Ah, agora eu já estou com tudo pronto. Aniversário do Bezinho vai começar 1h, vai ser de 1h às 4h. Por que que a gente preferiu o horário de tarde? Porque assim, no shopping fica muito cheio, né, o parquinho de noite. Então assim, de tarde, né, no final de semana, sexta, sábado, domingo, é sempre mais fácil, né? Fica menos lotado o shopping. Então dá pra controlar bastante a criançada. Ontem... que é o dia do aniversário. Eu gosto sempre de fazer festa no dia do aniversário, mas no dia do aniversário não daria pra fazer, porque sexta-feira todo mundo tem escola, os amiguinhos, né? Então assim, o próprio irmão estuda de tarde, então não daria pra fazer, só mesmo à noite. E sexta-feira à noite é a mesma coisa que sábado. Ah, meu aniversariante chegando, gente! Olha que bonito! Bezinho! Bezinho! Oi, meu amor, joga um beijo. Meu jogador de basquete. Ah, o painel que ele pediu, que é Kuroko no Basquete. Acho que é isso. Bem, enfim, vou virar agora a câmera pra mostrar tudo pra vocês. Já tá tudo arrumadinho. E tomara que ele goste bastante, que é feito com amor. A mole. Ah, as mesinhas com cofrinho. A bolinha que eu imprimi, escrevi Marcelo André, canetinha de reto. Aqui dentro tem guloseinazinha. Ó, as bolas que eu pintei. E essa daqui que tá bem vazia, ó, ela serviu pra segurar as outras aqui. Como é que ela tá, ó, tá vendo? Então aqui ela já fica, ó, certinha, ela não rola, né? A de cima da mesa, Marcelo André, 10 anos. As tabelinhas, ó, que gracinha. Esse daqui é um papel, eu imprimi também, colei com dupla face. Aí a mesma pasta americana que eu fiz o bolo, as rebarbas, ó, deram pra cobrir vários cupcakes. Ah, a bolinha, a mesma bolinha que eu imprimi pro cofrinho da mesa, ó, eu botei no pirulito. E aqui tem outro piruliteiro, quase não saiu. O painel que o Bezinho pediu. Ó, duas tabelas, uma de cada lado. Ó, a bolinha presa. Uma gracinha essa rede, né, amor? Olha lá, ó, fica bem colorido, né, amor?